colete esse lugar como trono da tua graça. Olha com misericórdia para este povo que viajamos com a padroeira. Abre o teu coração materno e concede-nos o que com fé te pedimos. Olha para o teu povo que vive com tantas dificuldades e dá-nos coragem nas nossas lutas para que sintamos tua presença de mãe carinhosa que aponta caminhos para a nossa libertação. Que o teu cuidado penetre cada dia em nosso coração para que possamos crescer em amizade e destruir o que nos desune em nossas famílias e em nossas cidades. Ajuda-nos a lutar contra o Filho Jesus para construir um mundo em que todos sejamos irmãos. Amém. E vamos encerrar pedindo a bênção de Maria. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Senhor, vem o mundo, todo o bem. Dai-nos a bênção, ó Virgem Mãe, Senhor. Assim estamos encerrando essa celebração muito bonita. Amanhã à noite, às 18h30, será com vocês. Uma boa noite para todos. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe.
Vai, então.